execução de cada atabaque, execução do pandeiro, do ganzado e do bobô. E execução do puxador, que é pergunta e imediata resposta. Essa primeira nota que eles chamam de ponto de ouro. Esse é o ponto de ouro. Só que o parvento tem uma particularidade que ele é muito bacana. Ao mesmo tempo que você está tocando. Esse aqui é o ritmo do rumo, né? O vidar. O que acontece? Aqui está fazendo a subdivisão para cá. Olha o que
Hoje que eu errei,